Isso, garoto. Você achou, ratoeiro? Isso, meu filho. Faça uma presa aí. Hoje, dia 6 de abril de 2022. Ratoeiro na pegada. Olha aí, Ricardo, Kiko, Dão, Aurino, meu amigo Giba, Wanderleia, Panzar, Ciclei, Ediclei, Edson, Johnny, Fabiano, Luan, Cezinaldo, Maurício, Ítalo. É tanta gente. É todos do grupo do Ratoeira. Do grupo não, né? Do canal do Ratoeira. Todos sem exceção. Esse vídeo é especialmente para vocês que acompanham o vídeo do Ratoeira, hein? É, eu gosto de divulgar e para todo mundo ter o prazer de ver uma ave como essa campeando. Mais uma vez, hoje dia 6/4/2022. É para todos os amantes do esporte, bolinha de presa, criador do Nordeste, grupo dos Taboqueiros, equipe de Montelho de Macaparana. Ô, ratoeira de luxo, é show!